Olá, estudantes do quinto ano, tudo bem com vocês? Sou o professor Marcos e hoje estamos iniciando nossa aula número 8. Anote, por favor, o tema da aula de hoje, que é tempo e ritmo. Seguindo aqui. Para essa aula, você precisará dos seguintes materiais: o caderno de arte ou algumas folhas separadas, o lápis de escrever, borracha, lápis de cor ou outros materiais como giz de cera, canetinha, certo? Eu vou dar um tempinho para você recolhendo esse material e daqui a um pouco a gente retorna. Vamos dando sequência aqui então. Então, o tempo. Vou fazer uma definição mais superficial sobre o tempo, né? Afinal, é só para a gente entender melhor o conceito de ritmo, né? O que é o tempo? A gente se pergunta. Eu vou falar de duas características do tempo, tá? Por exemplo, que dia é hoje? Que horas é agora? Quando a gente está falando dessa relação com o tempo, né? A hora, o dia, a semana, o mês, o ano. Isso é um tempo objetivo. O que quer dizer? Que ele é comum a todos nós, certo? É como a gente se organiza nos nossos afazeres, o trabalho, o escolar, a nossa agenda. Isso é um tempo que é comum a todos. Quando a gente pensa em tempo subjetivo, quer dizer que é um tempo que é mais pessoal. É um tempo que é meu de pensar as coisas, de fazer as coisas, né? Esse tempo está muito mais ligado a memórias, lembranças, experiências. Vou usar um exemplo aqui. Às vezes, em algumas casas, é comum pegarem álbuns de fotografias antigos e ficarem mostrando e conversando sobre isso, certo? Isso diz respeito a esse tempo subjetivo. E como a gente entende, né, essas histórias, essas lembranças, essas memórias. Então, só para a gente pensar aqui algumas questões. Na arte, o tempo é extremamente importante. Se a gente está pensando em artes visuais, por exemplo, a gente pode pensar no tempo que uma obra levou para ficar pronta, o tempo que uma obra de arte dura. A gente já viu obras de arte aqui em algumas aulas que são de longa data, alguns séculos atrás, por exemplo, lá do Renascimento, mais de 500 anos atrás. Tem outras obras que têm um caráter mais efêmero, ou seja, que mais passageiro. Por exemplo, um grafite que às vezes está na rua. Ele vai sofrer ação do tempo, ou às vezes de uma sobreposição de pintura e assim por diante. Então ela dura pouco. Então essas relações também com o tempo fazem parte da arte. A gente pode pensar também o tempo em relação à música, né? Já que hoje vamos falar sobre ritmo, e tem muito a ver. Certo? Eu vou passando aqui por hora sobre o tempo, é isso que nos importa. Vamos falar então de ritmo visual.
que é o ritmo visual? O ritmo visual se dá a partir de imagens, correto? Então tem algumas características do ritmo visual que eu vou passar aqui. Repetição é quando uma forma, uma imagem, ela se repete e ela vai criando esse ritmo contínuo. Na imagem que vocês estão vendo, tem vários padrões aqui diferentes, certo? Mas a gente pode ampliar esse padrão porque é uma forma simples que vai se repetindo. Vou ilustrar melhor aqui, ó. A primeira linha de quadrados azuis tem uma repetição simples, ou seja, eu tenho uma forma que é do mesmo tamanho que se repete e eu tenho um intervalo que é do mesmo tamanho que se repete. O que é o intervalo? É o espaço entre um quadrado e outro. Já na segunda linha, com os quadrados vermelhos, a gente tem uma repetição crescente. O que isso quer dizer? Tem um quadrado menor que vai aumentando, então ele é crescente. O intervalo vai diminuindo. E na última linha, a gente tem um decrescente com os quadrados roxos, ok? A gente vai ver mais exemplos e conforme você for pensando isso, vai ficando mais fácil. Aqui um exemplo de alguma coisa que tem em casa, né? Por exemplo, um berço. Tem um ritmo a partir da repetição no berço? Se a gente pensar nessas laterais que tem essa forma vertical que vai se repetindo e esse intervalo, né, que é o espaço vazado, digamos assim, isso determina um ritmo para esse móvel. Os quadros que estão na parede têm um ritmo? Também tem um ritmo. Então, isso foi pensado para funcionar dessa maneira. Comece já a pensar na sua casa o que que mostra, né, esse tipo de ritmo. Outra característica do ritmo visual é a alternância. O que é alternância? O que se alterna? É aquela coisa que muda, né? Aqui a alternância se dá principalmente pela altura da forma e pelas cores que vão mudando. Isso aqui é um gráfico que representa sons. A gente vai falar de sons também mais para frente. Aqui novamente com o esquema de quadrados. Na primeira alternância, nós temos a forma igual. E o que alterna é o intervalo, ou seja, o espaço. Eu tenho um espaço menor nas duas primeiras, e aí de cada grupo eu tenho um espaço maior. Então a alternância é do intervalo. No segundo exemplo, na segunda linha, a alternância é da forma. Então eu tenho um quadrado maior e um quadrado menor, mas o intervalo é regular, é o mesmo. E no último eu tenho uma alternância tanto da forma quanto do intervalo. Isso aqui na prática, né? Na arquitetura de uma forma geral, ou seja, nas casas, nos prédios, a gente consegue perceber o ritmo também. Aqui a alternância se dá principalmente pela mudança de cores e também esse intervalo que tem um vidro que está mais à frente que é colorido e um vidro que é mais atrás, né? Que não tem cor. Mais uma característica do ritmo visual, a progressão. Então, progressivamente, a forma preta vai sumindo. Então é uma progressão aqui linear. Aqui nós temos uma outra forma de progressão. Percebem que nos cantos a gente tem pequenos círculos e eles são menores e em menor quantidade e eles vão se acumulando no centro da imagem, mais ou menos na horizontal. Então isso quer dizer que eu tenho uma progressão dessa forma em direção ao centro. Então a progressão também tem uma direção normalmente. A gente pode pensar também a ideia do movimento que a gente viu na aula anterior, né? Então, esse movimento espiralado dessa escadaria sugere essa progressão. Por fim, a unidade. Essa imagem tem todas essas características que a gente viu anteriormente. Tem a repetição de formas, eu tenho alternância, então eu tenho uma faixa primeiro com formas menores, aí eu tenho um espaço vazado entre elas, eu tenho formas maiores, daí tem uma forma que muda, né? Então tem alternância, também a gente tem uma progressão quando a gente pensa que essa forma aumenta e tem um acúmulo de coisas aqui embaixo, e eu tenho essa unidade. Então a cor e as formas elas são harmoniosas entre si e isso gera uma unidade. Só relembrando aqui, então, o ritmo visual contém repetição, alternância, progressão e unidade. A gente vai agora fazer o nosso exercício 1. É simples, você vai identificar na sua casa algum objeto ou móvel ou um espaço da casa mesmo que contenha um ritmo visual.
O que que você vai fazer? Você não precisa desenhar o objeto em si, a parte da casa, não. Você só vai desenhar aquele ritmo. Voltando ao exemplo lá do berço, ele tinha algumas linhas verticais. Então, naquele exemplo, você só ia fazer as linhas, não precisa fazer a forma do berço como um todo. Certo? Eu vou dar alguns minutos para você fazer esse exercício. Thank you.
e conseguiu fazer? Percebeu que tipo de ritmo predomina no objeto que você escolheu? Pode ir olhando outras coisas e depois explorando mais esse exercício, tá? A gente vai dar seguimento aqui na aula. Agora a gente vai para o ritmo sonoro. Então eu vou também determinar aqui algumas características do ritmo sonoro. A primeira delas é o pulso. Então eu trouxe uma representação gráfica aqui para a gente entender melhor. Eu tenho uma linha horizontal que é o tempo, corresponde ao tempo. E eu tenho algumas setas aqui para cima que correspondem a uma marcação. Essa marcação é o que a gente chama de pulso. Quando a gente ouve, por exemplo, o tic-tac do relógio, aquilo não é exatamente um ritmo. Aquilo é um pulso, porque ele é constante, certo? Então a marcação, o pulso, ele é constante. Além do pulso ser constante, ele também tem uma velocidade. E a velocidade do pulso é chamada de andamento. Eu tenho aqui, então, três gráficos da mesma maneira. Eu só mudei a cor só para a gente visualizar melhor. Mas, no primeiro, eu tenho um intervalo maior entre uma marcação e outra. No segundo, eu já tenho uma marcação menor. Ou seja, então eu tenho um andamento mais rápido. E no terceiro, um médio entre eles. Nem tão lento e nem tão rápido. Então, para determinar se um pulso é rápido ou lento, eu sempre preciso comparar ele a outro, certo? Tem um equipamento que serve exclusivamente para marcar o pulso. É o metrônomo. Esse aqui é uma imagem de um metrônomo mais antigo, ele é analógico. Então, ali a gente tem, inclusive, o registro do movimento do pêndulo. Tem algumas coisas escritas nele que são referentes à velocidade. Então, quanto mais rápido for o pulso, ele vai ter um nome, e quanto mais lento, ele vai ter outro nome. Hoje em dia, a gente também tem esse pulso em aplicativos de celular. Eu baixei um aqui, tem vários, tem alguns que são gratuitos, outros são cobrados, mas só para a gente ouvir um pouquinho. Eu posso aumentar a velocidade, ou seja, o andamento. Embora seja regular, nesse som que eu escolhi aqui, o tempo 1, numa contagem de 4, ele tem um sonzinho diferente, um pouquinho mais agudo. Tá? Mas normalmente o pulso não precisa ser com um som diferente. A repetição. Repetição acontece, então, no ritmo visual também. E não é diferente aqui. Quando a gente vai falar de ritmo, a gente daí já vai começar a falar de batidas, isso no ritmo sonoro, certo? Então eu continuo tendo o tempo, eu continuo tendo o pulso, e sobre esse pulso eu começo a ter uma batida. Aqui está representada por um círculo vermelho. Então como que funciona isso? Sobre o pulso eu tenho uma batida. Eu vou usar aqui uma batida no meu peito para exemplificar. Então a gente tem o pulso, eu vou pôr novamente aqui o metrônomo. Então o que acontece? Toda vez que eu tinha um pulso, eu dava uma batida no meu peito, certo? Essa batida ela não precisa necessariamente acontecer sobre o pulso. Aqui, a batida vai acontecer, representada pela estrela, entre o intervalo de um pulso e outro. Eu vou usar o estalo do dedo para exemplificar. Então aqui eu tenho o pulso. Isso é o que a gente chama de contratempo. Já é uma forma de alternância. Se a gente juntar os dois, fica assim. Então, para que eu tenha ritmo, eu preciso ter essa alternância entre batidas. Vou completar aqui para a gente ter o nosso ritmo base. Agora eu determinei que o círculo vai ser uma batida no peito. A estrelinha, que é constante aqui, vai ser o nosso contratempo. E em vez de ter mais uma batida no peito aqui, como a gente estava fazendo no começo,
Eu vou mudar para uma palma. Fica assim, ó. Um peito e uma palma. Um peito e uma palma. Só que a gente põe o estalo entre um e outro. Então, peito, estalo, a palma, o estalo de novo. Vou pôr o metrônomo aqui só para fazer dentro da marcação do pulso. Muito bem, nós temos aqui o nosso ritmo base e três linhas. Eu poderia ir colocando mais sons, não vamos fazer isso agora. Agora, só relembrando aqui algumas coisas que a gente viu. O pulso, que é essa marcação regular, o andamento, que é a velocidade do pulso, a repetição, né, que acontece, o contratempo, que também é importante, e a alternância aqui de batidas diferentes. A gente vai para o nosso exercício número 2. Você vai poder explorar esse ritmo base que a gente aprendeu. Eu já vou pôr na tela de novo o esquema. Você pode copiar esse esquema e ficar exercitando isso. Então, mais alguns minutos para esse exercício. Thank you.
Muito bem, voltando. Esse exercício é bem divertido de fazer. A gente pode começar a pensar em outras possibilidades. Inclusive, a gente pode fazer ele em qualquer lugar, né? Não importa o momento. É uma coisa legal. A gente vai dar seguimento aqui na aula. Vou falar agora mais especificamente de um artista, né? O nome dele é Kandinsky. E a sinestesia. O que vem a ser a sinestesia, eu já explico. Esse aqui é o artista, ele é um artista russo. Ele nasceu em 1866 e morreu em 1944. Ele era artista plástico, professor da Bauhaus, que é uma escola alemã lá do início do século XX. Ele é considerado o pai da abstração no campo das artes, né? Isso ali no início do século XX. Aqui ele fazendo uma das suas obras. E o que que vem a ser a sinestesia? Sinestesia é o cruzamento de sensações. Aqui tem um exemplo. Um som pode evocar uma imagem particular, um cheiro pode evocar uma certa cor. O que quer dizer? A pessoa que tem essa, vamos chamar de habilidade, porque ela não é considerada uma doença, ela é uma diferença no sistema neural. A pessoa que tem sinestesia, quando ela ouve um determinado som, ela pode também enxergar associado àquele som uma cor. Quando ela sente um determinado cheiro, ela pode também relacionar aquilo a um som ou a uma imagem. Então, é particular. Cada indivíduo, né, vai ter a sua particularidade sinestésica. O Kandinsky, ele tinha isso. Quando ele ia compor essas obras, ele fazia inspirado em música, em sons. Ele relata, né, que quando ele ouve um determinado som, ele vê uma determinada cor. Por exemplo, para ele, o som do violoncelo evocava a cor azul. Ao passo que o som do violino, ele tocava violino, ficava próximo aos sons de verde. Então essa pintura dele, chamada Improvisação, é inspirada nos sons que ele ouvia. É interessante também pensar o Kandinsky, que algumas séries de obras que ele faz têm esses títulos, né, que são bem comuns no campo da música: improvisação, composição, como é o caso da composição 8, também inspirada em sons. Então, isso aqui a gente pode pensar como passos para uma forma de registro gráfico, né, alternativo, que não é a partitura. Que é muito comum, né, no uso da escrita tradicional de música. Então aqui é uma forma alternativa de registrar os sons. Aproveitando isso, a gente vai já para o exercício 3. Eu gostaria que você dedicasse alguns segundos ouvindo os sons que compõem a sua paisagem sonora. O que é paisagem sonora? Que sons que estão presentes aí no seu ambiente? Então, de repente, pode ter o som de um cachorro latindo, ou de um carro passando na rua. Também pode ser que alguém esteja mexendo com coisas na cozinha, isso esteja fazendo barulho, ou outras pessoas conversando, de repente pássaros cantando. Então comece a perceber que sons compõem a sua paisagem sonora. Em seguida, você vai tentar registrar esses sons. Então tente associar ao som formas, cores. Pense nessa relação. Que cor vai ter um som que é mais forte e que cor vai ter um som mais fraco? Como que será a linha de um som mais longo ou de um som mais curto? E assim por diante. Você é livre, tá? Você que pode escolher os elementos gráficos que você vai usar. Eu vou te dar alguns minutos e depois a gente continua aqui. Thank you.
Muito bem, gente. Registraram os sons da sua paisagem? Lembrando que você pode repetir esse exercício, até porque essa paisagem sonora ela é aleatória, né? Ela nunca se repete. Então, em outros momentos do dia, de repente, tem mais sons, em outros momentos já é tudo mais silencioso. Então, procure percebendo essa variação e essa dinâmica da sua paisagem sonora. Vamos falar um pouquinho sobre objeto plástico sonoro. O que que vem a ser um objeto plástico sonoro? Plástico está ligado à visualidade, às artes plásticas. E sonoro, né, a objetos, aos sons, enfim. Para falar disso, eu vou falar deste artista. Ele chama-se Anton Walter Smetak, ele é suíço, mas ele veio para o Brasil e teve todo o seu trabalho aqui no Brasil. Tanto que ele influenciou outros músicos que são bem conhecidos, como Gilberto Gil, Tom Zé, o Caetano Veloso. Ele produzia instrumentos musicais, ele era luthier, né? Além disso, compositor, professor, violoncelista, artista plástico, como eu falei. E ele era conhecido como o alquimista do som. O que é o alquimista, né? É aquela pessoa que, dentro da química, ela fica combinando elementos para produzir outros elementos. Isso define muito bem o que era o Smetak. Ele ficava produzindo esses objetos sempre na busca de novas sonoridades. São chamados de plásticos sonoros porque eles tinham uma dupla função. Eles funcionavam tanto como um objeto escultórico quanto um objeto sonoro. Então aqui a gente tem essa ideia de arte integrada, né? Então a gente não está falando só de visualidade, a gente também não está falando só de sonoridade ou música, né? Smetak criava instrumentos em busca de uma nova música, nascendo assim as plásticas sonoras. Instrumentos feitos com cabaças, cordas, tubos de PVC e outros materiais que aproximavam música e artes visuais. Hoje eu não trouxe um som, né, de algum desses instrumentos. Nas próximas aulas, com certeza, a gente vai trazer algumas coisas para a gente apreciar. Hoje nosso tempo é meio curto aqui. Tanto que a gente já vai para o exercício 4. Vocês vão produzir um objeto sonoro. Eu trouxe um exemplo aqui. Eu vou pegar aqui. Então eu fui recolhendo alguns materiais que eu tinha em casa. Esses tubos de metal eu encontrei uma vez jogado. Tinha algumas chaves também, chaves de ferramentas e chaves de porta. Eu pus um espelho ali só para ter um reflexo. E eu trouxe alguns copos de vidro. Então a ideia é deixar esse objeto pendurado e, à medida que ele receber o movimento do vento ou de alguma pessoa que passe próximo, ele acaba produzindo esses sons. Aqui não tem exatamente um pensamento tão formal, né, em relação à música, é mais para explorar esses sons metálicos, o som do vidro também em contato com o metal. E para ilustrar que você pode usar qualquer tipo de material, eu usei barbante, esse aro de madeira que é chamado de bastidor, né, na costura, e objetos diversos que eu encontrei, metálicos, enfim. Você não precisa exatamente fazer isso, tá? Você pode fazer um objeto sonoro com os materiais que você tiver aí disponível na sua casa. Muito bem, agora eu vou dar um tempo, vou deixar alguns minutos para você pelo menos pensar como que vai produzir esse objeto. Você já pode começar selecionando alguns objetos que você tem aí disponível, certo? É agora com você.
Muito bem, gente. Talvez você já tenha selecionado alguns objetos, né? Pelo menos começado a manipular esses objetos. Lembrando que não precisa ter essa forma específica do objeto que eu apresentei. É você que vai explorar o tipo de som, o tipo de material, tá? De uma maneira bem livre mesmo. Certo? Por hoje é isso. Na próxima aula retomaremos alguns conceitos que trabalhamos aqui. Então é importante que você acompanhe, vá registrando e vá fazendo os exercícios. Até logo!